Obrigado, Manuela Batista. Contigo em grupo de raça TV. Na amizade. Então, você tá falando, amor? Tá falando, moça? Se um dia, ou um dia, nós vimos aqui, nunca se viu. Tem bom, posso ver? Eu gosto de ver essa. Ei, bota pra ela no cu, bota pra ela, vou pra ela. Ah, você tá vendo? Tá vendo? Você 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 tá vendo?